Casa. Oi. Bom dia. Bom dia. Tá acordado já? Já tô acordada. Bom dia, Ana. Tudo bom? Bom dia. Joia. Tudo. Beleza. Eu vim filmar um... Diz que tem uma mulher que trabalha igual homem. Ah, tá aqui. Tá, a minha irmã trabalha igual homem. É verdade? É verdade. Então, eu vim provar aqui pra mostrar pro mundo. Ah, sim. Ela já tá aí. Vai começar a trabalhar. É. É isso. Vai pegar na enxada hoje? Vai pegar na enxada hoje. Beleza. Bom dia! Olá, bom dia! Tá pronta? Tô pronta! Beleza! E aí, você vai calçar uma bota, né? Vou calçar bota, vou no meu traje de serviço. Tá do bom. Jeito que eu, hoje eu vou ser do jeito que eu sou. Ah, agora sim! Agora eu tô acreditando! Vai trabalhar, seu Chico? Não, eu sei que vai trabalhar, eu só vou ficar segurando a câmera aqui. Agora vamos sim, lá. De bota, a calça rancheira, chapéu e a enxadinha. Enxadinha, meu. Sua a companheira. Minha, a minha vida é essa única que tá aqui agora. Aqui vocês tinham plantado o que? Era milho? Aqui plantou milho, certo. Já tá a paia do milho. E você capina sozinha mesmo? Capina sozinha. É. Eu formei um cafezal, dava uma hora e 15 pra subir pra aquela estrada ali, sobe lá. Alto, desce alto. Plantei lá na divisa da Chapada um cafezal lá, eu sozinho praticamente, saí daqui e ia trabalhar sozinho lá, eu e Deus. Mas vocês não têm o cafezal mais? Não, aí o Juquinha fez eu entregar pro homem, não quis que eu ficasse trabalhando lá, depois que eu casei, eu não quis mais que eu trabalhasse lá. É muito longe? Muito longe, é. Muito longe, eu até, é só mato, só alto, vou capinar aqui mesmo. E você ia sozinha? Ia sozinha. Vamos na fé de Deus pegar no nosso trabalho. Opa, vamos embora. Ô Luzia, quando você tá capinando assim, você não deixa algum matinho que é remédio, não? Porque esse um aí é mate mango, né? É, mas só tem muito, né? Não pode deixar, né? Ah, não, tem muito. Aí aonde a gente planta, a gente... Aí tira. Aí tira. Tira porque a praia aqui é puro mate mango. Essa terra aqui, vocês têm colocado algum adubo na hora que vai plantar, não? Na hora de plantar tem que colocar adubo. Tem que pôr adubo. Tem que pôr adubo. Antigamente não punha nada. Não, antigamente não precisava. Mas essa terra aqui, pelo jeito aqui, ela é boa, viu? A terra é boa. Essa aqui nesse lugar é boa, né? Aqui é. Mesmo assim você põe adubo. É que já tô colocando adubo
nos outros lugares a gente usa nota aqui também. É. Vocês fazem análise da terra também, não? Faz. De tempo em tempo faz análise? De tempo em tempo faz. Aí, às vezes, quando tem um lugar que precisa jogar um pouquinho de calcário, a gente joga. Aí joga? Joga. Ah, mas não é por tudo então que joga? Às vezes não precisa. Aí tem a quantidade, né? Num lugar joga mais, no outro joga menos. Tá certo. Ô Luzia, fala uma coisa pra mim. Você vai nesse ritmo até que hora? Ah, esse ritmo meu aqui é o dia todo. O dia todo? O dia todo. Quando eu tô trabalhando na roça, é o dia todo. Porque uma vez eu conversei com um caipira da roça falando assim pra mim, olha, o segredo pra gente aguentar é pegar leve e dar umas paradinhas. Não, a gente para um pouquinho. Ah, né? Bom. Mas o ritmo da gente trabalhar é esse. É esse mesmo? É. Nossa, só do jeito que você pegar, eu vejo que você tem as manhas, viu? Parece que você nasceu com a enxada na mão. Não, eu tô desde 5 anos com as enxadinhas na mão trabalhando. Desde 5 anos? Desde 5 anos. E você sabe encabar, sabe escolher a madeira, tudo não? Ah não, isso é... Você deixa pra outro fazer? Eu deixo pra outro fazer. O outro faz melhor que você? Faz, isso aí é o papai que fazia, hoje meu marido faz. Mas você nem sabe qual as madeiras boas pra encabar? Sei sim. Aí, Guatambu. Guatambu é a primeira, né? É a primeira, só que o pessoal em casa com cabo de bambu fica mais leve. Fica leve. E você não prefere o bambu? Ah, eu já acostumei, cara. Você acostumou com esse peso aí? É uma ferramenta mais pesada. É, mas então, se for uma coisa mais difícil de arrancar, é melhor cabo pesado, né? Cabo pesado. É, só se for um matinho mais leve é o bambu, né? É o bambu. E agora você tá perto de casa, né? Agora. Mas quando é longe, você leva um cafezinho, alguma coisa para comer, não? Ah, levo minha mochila de almoço, café. É. Levo. E você vai sozinha mesmo? Vou só trabalhar sozinha. E quando era mais nova, vocês iam mais gente junto? Era de certo ia irmão? É, aí tinha bastante gente, sempre trabalhava junto, de mais gente junto. Aí vocês cantavam, não? Não. Mas conversava? Conversava. Olha, já vai tirando e já vai batendo, espalhando. Vocês vão plantar o que aqui, ô Luzia? Vamos plantar um feijãozinho. Feijão. Esse feijão. Primeiro plantou milho antes. É, agora. E agora feijão. Plantar um feijãozinho. Mas não dá pra plantar feijão e milho? Dá pra plantar. Dá pra plantar os dois também, né? Dá pra plantar os dois. Alguma semente é antiga aqui que você tem? Semente crioula antiga, não? Não, não tô tendo semente antiga. Ó, tem que falar com o João lá que ele tem. Eu esqueci. Ele tem, não. Podia ter trazido pra você já. Mas ele vai lembrar de dar pra você. Se eu não tivesse vindo aqui, você ia estar fazendo o que hoje? Ah, eu já tava lavando roupa, já lavei um punhado de roupa. E ia cuidar com os servicinhos em roda de casa, né? Em roda de casa? É. Então, você escolhe dia pra capinar, não? Ah, não, esse aqui é... Não, mas se tiver chovido muito, aí é meio ruim também, né? Não, aqui se chover pra capinar aqui até melhor, que aqui tá muito seco. Tá muito seco. Então, tá mas assim, seco. É bom que bata um sol depois de capinar pra secar o mato também, secar, né? Secar o mato, é. É. Mas aqui a terra é meio enxuta, então. Aqui é enxuta, é. E ela é meio arenosa, ela não é muito argila, né? Não. Porque quando é muito argila, fica emplastrado, né? Ah, fica aí com chuva, emplasta muito. Aí claro. É ruim, né? Emplasta, é. Vocês vão arar com o trator aí depois, não? Ah, pra baixo aí depois vai. Escuta, mas você tá capinando só pra mostrar aqui ou o trator faria esse serviço também? Não, o trator faria. Ah, bom. Você tá fazendo só demonstração, né? É, demonstração, é. Tá bom. Só pra ver que eu sei pegar na enxada. Não, e sabe mesmo, viu? Nossa Senhora. Eu não aguentava acompanhar você nem metade do que você faz, eu acho. Ah, mas por aqui nem a... No tempo deu mais novo, nem a garotada dos homens que é a mais novo por aqui. Não. Ah, é? Você sempre foi boa assim na enxada? Ah, não, eu sempre fui. O pai passava tarefa pra vocês, não? Você, não. Não? Não. Ele já sabia que você rendia bem não, mesmo? Não, sabia. Não precisava dizer o que tinha que fazer, não? Não, não precisava. Ô Luzia, sua saúde, como que é? A minha saúde é boa, graças a Deus. Não tome nenhum que esse comprimidinho de farmácia, não? Não, eu tomo um comprimidinho de pressão. Ah, é? Aquele Enalapril, 10 miligramas. Mas você sentia alguma coisa, não? Eu caí da bicicleta uma vez e fiquei tomando aqui de Grofenac 40 dias. Ah. Aí subiu minha pressão.
Ah, daí tomou isso pra baixar. Aí eu comecei a tomar pra baixar e depois que você começar, você não para mais. Mas não pode parar, não? Ah, daí... Você não voltou no médico pra perguntar pra ele se pode parar? Não, voltei, mas ele mandou continuar. Ah, é? É. Agora você tem um vizinho médico aí, né? Agora tem. Agora ficou mais fácil. E você já perguntou pra ele se para ou não para? Ah, mas esse remédio de pressão tem que continuar, né? É? Tem. Ah, eu podendo evitar, eu evito tomar essas coisas, porque a gente nunca sabe o que faz. É, apesar que... Eu não tenho muita coragem, não, viu? Ficar tomando remédio de farmácia? É, meio assim, azóio, né? É. Esse barulhinho que nós estamos escutando aqui é a roda do monjolo, né? É barulho da água caindo, né? É barulho da água. Mas não tá moendo alguma coisa, não tá? Hoje não tá. Hoje não, né? Não. Vamos falar pra turma, esse tudo que tem ali feito foi seu pai que meu fez, pai fez de madeira, né? De madeira, tudo serviço dele. Só a roda que teve que trocar porque botou de metal agora, né? É, porque colocou de metal agora. Também quantos anos ficou ali na água, né? Ah, ficou muitos anos. Uns 30, 40 anos, não? Ah, ficou mais. Mais que isso, mais, né? Mais que isso. Ô, Luzia, agora se você quiser mostrar como é pra nós, como que planta o feijão. Tá bom. Mas você teria que afofar a terra primeiro, não teria? Ah, mas aqui que eu vou fazer só uma demonstração. Ah, é um pedacinho só, né? Um pedacinho, não tem problema. Aí a mulher não tá nem ofegando, gente. Nem ofegando. Eu já estaria pingando aí, viu? Não tô nem suando ainda. Nem suando ainda, né? Agora eu vou pegar uma forca, vou tirar esse cisco. Ah, tá. Só pro pessoal ver aqui o que faz. A forca é aquele garfão? É, mas só que tem uma forca aqui, mais fácil. Mais fácil de tirar. Vou esperar aqui. Você chama isso aí de forca? É forca, só que entortou ela, né? Fica bom pra arrastar, né? Fica. Aí quando é pra tirar silo, outras coisas, aí já deixa mais reto, né? Deixa mais reto. Então, o pessoal fala sempre que essa cisqueira aí, depois que seca tudo, é bom plantar batata doce, né não? Ah, é bom plantar aqui. Ah, depois eu vou lá na horta, né? E a batata doce lá. Ah, vamos tirar umas batatas. Você tem batata que cor aí? Ah, não, tem da branca, tem daquela da casca meio roxinha. Mas por dentro ela é branca? Amarela. Amarela? Amarela. Eu trouxe pro João aí uma que é roxa por tudo. Ah, tem também aqui, aquela que é roxa por tudo. Tá, tem também. Tem também, tem. Ontem nós estávamos lá na Dona Lazinha, tinha uma fruteira com várias coisas ali dentro. E tinha um negócio ali que parecia um mamão desses papaias. Ah. Aí eu perguntei, mas que bicho que é esse aqui? Ela falou que é paininha. Ah, não. Você conheço. Conhece isso? Não, não conheço não. Diz que é uma abóbora, um tipo de abóbora. Ah, tipo de abóbora? É um tipo de abóbora, é. Não. Casca dura pra caramba, nossa. Nunca vi não. Agora vou buscar a máquina pra lá plantar o feijão. Legal, legal. Vai botar o feijão mesmo? Não, só vai dizer que é, né? Só dizer que é. Então tá bom. Vai desperdiçar feijão não, né? Ah, hoje trouxe ajudante agora? Trouxe ajudante agora. Fala, dona Ana. Vim trazer o feijão pra ela. Aí mostra o feijão, tira a mão. Ana é irmã da Luzia. Escuta, esse feijão vocês guardam na garrafa por causa do quê? Pra morte nunca não inchar. Ah, é? É aí o feijãozinho, olha que feijão bonito. Mas precisa botar alguma coisa dentro da garrafa? Não, ajudar? Não precisa. Não, só a garrafa está enxutinha, tanto enxuta a garrafa e coloca o feijão que aí não garunge. Eu já ouvi de gente falar que bota cinza, que bota alho. Não, aqui não, nós não põe nada, só coloca na garrafa e tampa bem tampado, porque se entrar ar, é a mesma coisa de não pôr na garrafa. Então, mas daí tem que ir até a boca, né, de feijão, é isso? Não, pode pôr pouquinho e tampando, não entrando o ar. Ah, não deixando aberto. Não, é, não deixando aberto, não, ele não estraga. Sabe o que eu escutei falar também de botar no congelador? Olha, no congelador o povo fala, só que eu nunca coloquei, não, não, né? Não. Então não fiz experiência. Se plantar, pôr no congelador, vai matar o broto dele e não vai nascer, né? Então deve ser na geladeira? Eu acho na geladeira. Pode ser que eu enganei, né? Não, aí pode ser pra comer, né? Pra comer, entendi. É, tá. Aí, por exemplo, pra plantar, aí eu já acho que vai matar o broto dele. É, pode ser, pode ser que vai matar o broto, é isso mesmo. Então vamos plantar um feijão. Não, mas eu quero saber, tem mais pergunta. Que tipo de feijão que é esse? Que variedade que é?
Ó, esse aí é um amigo meu que trouxe as qualidades de feijão para me plantar. Você nem sabe o nome. Não sei nem o nome. Mas ele parece, ele é um carioca, mas carioca misturado, né? Misturado, mas é um feijão grande. É grandinho, é. Aí. Nossa, ele seco, ele é grande, né? Imagina quando cozinha, ele cresce, né? Não, fica quase do mesmo tamanho ainda. Ele cresce pouca coisa. Pouca coisa. Pouca coisa. Mas é muito bom o feijão, fica o caldo vermelho, então é muito bom o feijão. Ele é rajadinho, né? É rajadinho. Legal. Bom, vamos lá ver como é que... Vamos lá, que a minha máquina já tá cheia de feijão. Isso aí é máquina, é matraca, vocês chamam do quê? Ah, a gente fala máquina de plantar arroz, de plantar feijão, de plantar milho. Vocês falam máquina. Fala máquina. Pra cada coisa tem que regular, não tem, Luzia? Tem que regular, tem. Agora a minha já tá regulada pra feijão. Pra feijão. Pra feijão. E aí cai quantas sementes por cova? 3, 2 e é a base de cair. Explica uma coisa pra mim. Você faz nessa terra que você acabou de capinar ou você dá uma fofada nela antes? Ah não, quando a gente vai plantar mesmo o feijão, aí tem que dar uma chuvinha pra você fundar mais enxado, pra você fofar a terra. Ou senão o trator tem que passar. O trator tem que passar. Tem que passar, né? Tem que passar. Nessa terra mais dura assim, é mais difícil dele sair, né? Aí é mais difícil. E outra coisa, aí a máquina não finca no chão. Aí você vai largar a semente toda por cima da terra. Isso. Aí o sol vai castigar a semente, daí não vai nascer. Vai cozinhar ela. Vai cozinhar ela. É. Tá bom. Eu vi que você faz mais ou menos uns 20, 25 centímetros entre uma cova e outra. É isso mesmo? É, mais ou menos isso mesmo. É. E você segue uma linha? Segue uma linha. E entre as linhas, quanto que tem de distância? Quer dar uns 2 palmos, mais ou menos? É, uns 2 palmos, mais ou menos. Mais ou menos isso, né? É, mais ou menos isso, é. Então tá bom, era. Porque quem vê o vídeo, o pessoal vê da cidade, eles não sabem. Eles vão se meter e plantar. Uh-huh. Então é melhor aprender já como que é o certo, né? Ah, é. É melhor aprender. É isso aí. Uns 2 palmos e... Aí é o espaço da rua do feijão pra ele crescer e não abafar. Não abafar um ou outro. Um e dá pra enxada passar no meio também, né? Dá pra enxada passar no meio também, dá. É isso aí. Escuta, quem que fazia qual serviço antigamente, né? Assim... Os homens capinavam e abriam a cova, e as mulheres enchiam, as crianças, é assim, é, não? Era sempre o papai e meu irmão ia cavando e nós pondo a semente, nós plantando, a meninada plantando. Uhum. Era sempre assim. Era sempre era, assim. Era assim. Aí o papai faleceu, meu irmão faleceu, a minha irmã foi casando e foi sobrando pra mim. Sobrou aí, pra você pra fazer o serviço de fazer tudo. Fazer o serviço de tudo. Aí tem que cavar, tem que plantar o milho, aí sobrou tudo pra sobrou mim. Sobrou tudo pra você. É. Aí agora vem o trator vem, passa, faz a terra e planta. Aí você melhorou. Só vem, melhorou, né? Melhorou e eu faço só as beiras da terra onde o trator não vai. Uhum. Daí eu ainda cavo e planto ainda. Escuta, e o adubo, que hora que você vai colocar? Você coloca junto, você coloca com a máquina também, não? Quando eu tô plantando? Isso. Não, eu tô plantando, já tem aqui a... Já sai um pouco de adubo? Já é separado aqui na máquina, aqui já tem duas. Ah, já tem 2 compartimentos. Aí, já tem 2 aqui. Ah, legal. Aí, então sai um pouquinho de adubo e a semente. E a semente, aí você regula ela, já sai o adubo e a semente. Aí o adubo cai num cantinho da cova e a semente no outro. Tá certo. É. E você sabe assim qual que é a numeração desse adubo, não? Ah não, aí você vai regular ela, você vê a quantidade de adubo que tá caindo, porque ela não é numeração, aí ela é diferente. Não, aqui. Não, mas porque tem o 4-14-8, tem o 10-10-10. Ah, 10, não, 10. De planta é 4-14-8. Ah, então é isso que eu queria saber. Uhum. 4-14-8 que é o de planta. É o de planta, né? É o de planta, é. Uhum. Então tá bom. E assim, se chover bem, dá quantas limpas? Quantas capina? Ah, depende da chuva e do mato que sai. De 2 a 3. De 2 a 3, é. E tem ano que corre com uma limpa só. Com uma limpa dá uma certo. Uma limpa só dá certo. Que dá. Chove na hora certa e... Aí não... você planta, você capina com o sol, aí o sol mata, o mato já... fica limpo. Legal. É. E aquele mato você deixa ali? Deixa ali, deixa. Não tira não, porque não. Ajuda a proteger, né? Ajuda a proteger. Só onde a gente planta feijão, porque se tiver muito mato, a gente tira, porque a máquina pega no talo do mato. Uhum. E joga a semente tudo para fora da covinha. Tá então, certo. Então é só para ficar mais fácil para plantar. O feijão dá mais ou menos em quanto tempo? 3 meses? 3 meses. Três meses. É, o feijão é. Você tem aquele, como que chama? Não sei se é estaleiro que você fala. Andaime? O andaime tem para colocar o feijão. É aquele que é tá ali em cima, né? É aquele que tá lá, é. Tá. É. Aí você coe o feijão, deixa leva para lá. Leva pra lá. Aí coloca um plástico por cima. Uhum. E não molha. Não molha. Não, é. E mas antigamente já tinha plástico para vocês cobrir, não? Já tinha, é. Já. Até o papai fez um andaime, cobriu de telha, fez daquele jeito lá e fez e cobriu de telha por cima, na época não tinha plástico. Uhum. Já ficava o andaime coberto lá. Aí isso era só pendurar o feijão. Eu já vi muita gente cobrir com sapê também.
Antigamente o nosso aqui primeiro era sapé. Ah, tá vendo? Era sapé. Se eu não falasse, eu não ia lembrar, né? É, era sapé e depois que acabou o sapé, aí o papai cobriu de telha. Era. O que, que aconteceu com o sapé que sumiu do mapa, gente? Ah, eu acho que é outra baquiara, outras pragas que vai tomando conta. Eu acho também. Chegou a braquiara e o sapé desapareceu, né? O sapé desapareceu. Eu acho que ela abafa, né? Ela abafa e o sapé não sai mais, é. Tá bom. Escuta, você queria mostrar alguma coisa para nós na horta? Vamos lá, vamos ver a batata doce lá. Se... A colorida? É. A roxa? É, vamos lá ver. Vamos lá ver, vamos lá ver. Só que de lá não é a roxa, ela é a da casca amarelinha. Ah, é daquele doce que eu comi? Ah, é do doce que comeu. Nossa. Só que o doce que comeu é da batata... Branca. Da batata branca. Ah, Luzia, aquele dia eu passei aqui, a gente tava falando tanta coisa... Aí a Ana me falou, isso aqui é artemísia mesmo? É artemísia, é. E vocês usam artemísia para quê? Quer falar? Estômago. Estômago, é. Isso. Qualquer problema aqui qualquer na barriga. Qualquer problema, a gente coloca dentro de um copo de água e esfrega ele, coloca dentro... Nem esquenta a água? Não, não. Água fria mesmo. Ele toma e ele faz digestão. Então é melhora muito a digestão, né? Melhora. Então, ela faz o mesmo serviço que a losma, talvez, não? Faz, mesma coisa. Mais ou menos, né? Só que ela não é tão amarga. Ela não é tão amarga, mas é amarga. Ah, é amarga ela também? Ela é amarga, é. Só que a losma é mais amarga. A losma acho que é campeã, né? A losma é losma, carqueja, é campeã de... Já lavaram roupa hoje? Já. Tá, vai secar fácil hoje, né? Vai. Calor e ar seco mesmo. Ô Luzia, você tem uma enxada preferida sua ou qualquer uma? Não, pra mim qualquer uma. Ah, é? Não tem, Ah, eu tenho uma preferida minha, viu? Se for mais pesada que essa aí, eu já não gosto, não. Já não gosta? Ah, não. Não, a minha é... A sua é qualquer uma. Olha o porquinho, Ada. Pra mim, de boa, eu já adaptei com elas. Aquela pesadona, o João tem uma pesadona lá que, pelo amor de Deus, eu falo... Você gasta metade da força pra levantar a enxada, a outra pra capinar. E essa batata aí você pôs adubo, não? Não, essa aqui não. Essa não precisa, né? Não, essa não precisa. Batata, mandioca não usa pôr muito adubo, né? Não, batata, mandioca não. É o que sobrou das outras culturas. Aqui você falou que põe só esterco, né? Aqui é só esterco. Eu vi você falando pra Penha que você tem dois sacos de cinza. É, eu falei pra ela que eu tenho e eu guardo cinza. Você guarda pra quê? Mas eu jogo no alho. Ah, no alho, é verdade, você falou pra mim, é. Deus, do que isso, gente? Isso é uma batata? É uma batata. Ah, nossa, tô acreditando, gente. O que você põe nessa terra aqui, mulher? Não, e aqui só tem esterco ligado. Aqui não tem. Gente do céu, o tamanho. Eu nunca colhi uma batata desse tamanho. O que, que é isso? Você vai tirando com jeitinho pra não quebrar pra não ela, cortar né? Ela, senão se cortar ela... É, daí já começa a estragar mais cedo, né? Ah, tá, era duas. Ah, é duas. Eu já tava achando que era uma monstra. Mesmo assim. Mas esse dia eu arranquei um bem maior do que essa. Olha o tamanho dela. Escuta, vocês usam deixar ela no sol pra dar aquela velada, não? Deixa. Fica mais gostosa, não fica? Fica mais gostosa, fica. Faz com inhame também isso, não faz? Hã? Faz. Com inhame também faz isso, inhame, né? Inhame, faz. Tá dura. Nossa. Essa batata tem quanto tempo aí? Não tem um ano. Ah, não. A batata eu plantei ela aqui em final do ano. Então deve ter o quê? Uns 7, 8 meses, né? 7, 8 meses. O doce que você faz dela, que jeito que é, Luzia? Você rala ela ou não precisa? Não, eu cozinho ela. Eu até cozinho sem descascar, cozinho ela, depois descasca ela, maceta ela com um garfo e coloca na... O açúcar. O açúcar mistura na panela lá e fica pouco tempo, né? Porque ela já é meio seca, né? Ela já é seca. Não demora muito fazer, né? Não. Agora tem que ficar o tempo inteiro mexendo, né, batata? Ah, tem que ficar. Essa botou açúcar, já tem que mexer, né? Tem que mexer. Não queima no fundo. Se não queima, né? Queima. Vocês comem batata doce assim na comida também ou só faz doce? Não, come frito. Come frito? Come. Assada, frito. Raça ela. Frita é gostoso, né? Frita é. Agora tá dura assim porque tá seco, né? Não, a terra tá seca, né? Senão ela saía mais fácil. Deixa eu arrancar mais um pé aqui. Se o senhor quiser levar um punhado de batata doce, pode levar?
Ah, eu levo, você tá falando pra levar, eu levo. Agora você mentiu pra Penha ontem, né? Hã? É, eu falei que eu ia pagar tudo, fia. Não, mas eu falei, eu ia, já vai pagar o jacá, deixa eu pagar o sabão. Ah, então. É, você entendeu errado porque você quis entender, né? Não, eu entendi errado porque eu quis entender. É. Oh, eu tava querendo fazer um agrado pra vocês, velho. Vocês me deram tanta coisa. Ah, mas mais agrado que o senhor tá fazendo? Não. Vamos ver a outra. A outra branquinha ali tá mais miúda. Essa um aqui já é da branca. Essa é da branca, é isso que eu ia falar. Essa já é da branca, né? Essa aqui é da outra qualidade. Ô Luzia, você trabalha de domingo a domingo ou fim de semana você dá uma paradinha? Ah, igual, não, igual todo mundo? Não, de domingo não. De domingo não? Não, mas antigamente que eu mais. Quando eu era mais nova, eu trabalhava de sábado. De sábado a sábado. Sábado a sábado. Só domingo não. Porque tinha que sustentar a família. Tinha que sustentar a família. Aqui, esse aí que é o rato roeu, essa coisinha aí, não? O quê? Não, é formiga. Ah, é formiga. Formiga que fez uma... Um montinho aí. Um montinho aqui, é terra de formiga. É da cortadeira? É, da cortadeira. Você tem aquela quem-quem que faz uma paiadinha, aquela mais miudinha, cortadeira pequena? Tem. Aqui tem também? Tem, eu acho que aqui é dela mesmo. É ela que tá aí? Eu acho que é ela que tá aqui. E você faz o que com isso? Deixa ela aí, não? Não. Não pode deixar? Não. Aqui... A Ana, não? Aqui eu não pus veneno por causa da batata. Ah, bom. E aqui ela tá aqui por causa da batata, porque se eu colocar veneno aqui... Já contamina, né? Vou contaminar a batata. Você sabe como que eu tenho feito? Eu coloco o miolo de pão no carreiro delas, elas levam pra casa e elas colocam no fungo delas. Nossa. E o miolo do pão dá um fungo que mata o fungo que é a comida delas. Não é na hora que mata. Assim, pro ano que vem já não tá aí mais. Aqui eu tenho aquele talfum que é um veneno que não é tão veneno, sabe qual que é o talfum? Ah, eu não gosto de veneno que não é veneno, não. Porque se é veneno, tem que ser veneno. Não, mas coloca. Eu sei, é mais fraco, né? Coloca no ninho de galinha pra matar a pior de galinha, não mata pintinho, ele é de boa, então. Mas serve pra formiga também? Serve pra formiga, mata formiga. Eu tenho meio pavor de veneno, qualquer um. Aí essa uma aqui já é mais muito que aquela batata branca de comércio. Ah, essa aqui é do comércio. Essa aqui é do comércio. Aí ela já não fica muito grande, ela já fica menor, né? Ah, então, porque se for vender aquelas batatonas lá, as pessoas não querem, né? Não quer. É. Aí essa uma aqui já fica mais miúda que o pessoal gosta mais da batata. Então essa uma aqui aí já é a batata de comércio. Escuta, vocês vendem alguma coisa aqui, não? Ou só se vier a gente comprar? Do que? Batata? Qualquer coisa, é. Não, aqui a gente só vende fubá. Ah, o fubá, é verdade, fubá, é. Fubá, bolachinho, sequila, eu também faço para vender. Eu vendo também. Ah, é? É, eu vendo. Mas o povo vem buscar aqui a bolachinha, o sequilho ou não? Não, vem buscar. Vem buscar? Vem. Você quer falar onde que é para o povo vir aqui, não? Ah, pode falar. Então fale, eu não sei dar o endereço aqui. Aqui no Vai Sertãozinho, na casa da Luzia com a Ana. Legal, beleza. Então o povo que tiver que chegar, vai chegar, então. Vai chegar. Olha, tantinho de batata, você... Ah. Quatro pés de batata. Quatro pés de batata. Olha que beleza, gente. Eita, coisa boa. O pessoal fala, né, que não corre quem não planta, né? Plantou, colheu. É, mas tem que ter a força pra abrir a terra, viu? Não é todo mundo que tem o seu braço aí, não. E a sua determinação, viu, Luzia? Ó, parabéns. Ah, não, é difícil mesmo, né? É. Não, você tá com quantos anos? Eu? É. Vou completar 55, 27 de dezembro. Então, eu conheço gente mais nova que eu sei que já tá derrubada aí. Que não tá aguentando mais nada, né? É, que não tá aguentando nada. Ah, mas também vai a saúde, né? Graças a Deus eu tenho saúde. Mas então, eu falo sempre pra todo mundo, inchada é saúde, trabalhar no ar livre é saúde, beber essa água que vocês bebem, respirar esse ar, isso é saúde, né? É saúde mesmo, é. Graças a Deus eu tenho uma boa saúde. Deus ajude que vocês continuem assim. E trabalho na roça desde criança. Desde criança. Desde criança. E tá inteirona. Tô inteirona, graças a Deus. Deus ajude que continue. Continuo bebendo mais uns 20 anos, já tá bom. Só 20? Que isso? Não, trabalhando, é. Aí pô, pode descansar um pouco. Eu tô querendo chegar no 100 carregando essa câmera aqui, filha. Ai, que bom, mãe. Não, nós 20 é pouco. Deus ajude que chegue nos 100. Vai chegar, vai chegar, sim. A gente fazendo bem assim, as coisas favorecem, né? Ah, favorece, com certeza. É isso. Mas só que a câmera sua é bem mais leve que a minha inchada, né? Ah, então segura ela pra você ver. Vem ver se é mais leve.
Eu acho que é o mesmo peso, viu? Ah, então deve ser. Só que eu não tenho que ficar dando porrada, ah, né? Ah, é, com certeza. É mais, não, meu, a gente tá brincando, meu serviço é bem mais fácil, viu? É mais fácil mesmo. É, e por isso que eu sou magrinho também, pra poder ficar bem ágil, pra subir morro, descer morro, acompanhar vocês. É, mas eu sempre tive esse corpo, eu não emagreço, não... Você não emagrece? Eu não emagreço, posso trabalhar do jeito que for, eu não emagreço. Aham. Uh-huh. Não. Mas você não faz força pra emagrecer também? Ah, eu como bem, graças a Deus. Não, mas precisa comer bem, né? Você trabalha bem, precisa comer bem, né? Ah, isso aí. Gente, obrigado então, viu? De nada. Nós que agradece. Opa, eu acho que quem vai agradecer é quem vai ver o vídeo. Eu acho que não tem muito lugar de filme que tem muita coisa igual tem aqui ou outro lugar tem? Não, não, que tem tudo essas coisas que vocês têm, acho que não tem nenhum lugar que eu conheço. Ah, não tem, né? Não, que tem monjolo, moinho, todas essas coisas, não tem. Gente trabalhador, né? É, não falei isso, mas é verdade, viu? Você vai aposentar, Luzia? Ah, quero ver se eu aposento. É, e quando você aposentar, você vai fazer o quê? Vai viajar? Não, vou continuar trabalhando e manter a nossa vidinha aqui. É, mas isso eu acho que isso é um segredo, viu? Quando a gente continua trabalhando, a saúde agradece. Agora pega aqui a foto nossa lá com o papai, que tá lá. Ah, casa. Você tem foto? Tem. Ah, legal. Gorda, fechada, pega lá. Vamos ver lá atrás? Vamos, vai, vem aqui. É, eu esqueci de perguntar se vocês tinham foto outro dia. É com o papai e mamãe. Quantos quilos tem aí? Uns 10 quilos de batata? Ó, oh, eu acho que tem 10 quilos mais, não penso. 10 quilos pra mais, né? Eu acho que tem. Vamos ver. É, acho que tem um pouquinho mais. 10 pra mais mesmo. Tem. Deixa eu cuidar. O batata doce é igual a batata comum? É melhor não tirar a terra que ela dura mais? Se lavar ela bem limpinha e deixar no sol secando, não ah, tem deixar problema. No sol secando, é, não é. Pode lavar ela e deixar molhada e deixar encharcada, é, senão não apodrece, é, deixar né? Encharcada apodrece, isso aí. Então, oh, bom dia, seu Joaquim, tudo bom? Bem, senhor. Você não acordou agora não, né? Não, não. Já tirou o leite? Já, já. Ah, bom. Já tive lá, já levei sal lá no ardo. Opa, fala qual que é o você. A mãe é da esquerda ali, né? É, a mamãe, o papai, eu, a Ana, a Isabel, a Terezinha e a madrinha Inácia. Você é a mais velha? Não, eu sou a penúltima. A penúltima? É que você tá mais perto do pai ali, você é meio alto, eu achei que você fosse mais velha. Não, é que eu não largava dele, onde eu tava no carcanhar dele. É junto com ele. É, junto com ele. Quando foi tirada essa foto, você sabe? As fotos. Tem data aí? Isso aí, alguém que veio aqui e tirou foto? 1984. 1984. É, esse aqui é um amigo lá do Rio que veio aqui, tirou essa foto, fez a foto e mandou pra gente. Vocês não têm mais foto? Do papai, não. É, papai não, mas de seis, mesmo. Pequena, sem nada. Foto nossa pequena? Tem foto nossa pequena? Onde tá a foto nossa pequena? Ah, nossa pequena também veio mostrando. Como que não tem jeito? Tá muito, muito rasgada? Ah, não, é legal. Porque antigamente, eu não sei se o seu Joaquim lembra também, ou se você viu isso, passava aqueles fotógrafos, tirava foto e depois trazia naquela moldura meio arredondada. Sim, você já viu? Não, eu lembro disso. Você lembra? Lembro. Mas não passou na sua casa, não? Não, não, em casa não. Eu ia morar no meio do mato, pô, não sabia. Não sabia chegar lá. Ah, não. Ah, mas sim. Eu acho que eles iam nesses lugares. É, mas nós moramos aqui pra trás, aqui, é só trilho. Sei. Um trilho assim pra... Aí só não pra tinha... chegar na sua casa era só trilho, só né? Só trilho, não tinha caminho não, estrada não. Quando que chegou a estrada, a luz aqui pra vocês? Aqui foi em 70 e pouco, né? Quem chegou no bairro, né? É, chegou no bairro foi isso. A luz? É a luz, não sei. E pra vocês? Aqui em casa faz 17 anos que tem luz. 17 anos que tem luz. 17 anos que tem luz aqui. Então você só foi ter luz no século XXI. No século XXI. No século XXI, já era 2000 e alguma coisa. 2000 e alguma coisa. É. 70 não, foi em 80, porque 70 e pouco, eu casei em 84, não tinha luz aqui ainda. Lá no bairro aí, né? É, não tinha. É, pro meu lado também foi 80 e pouco que chegou. 82? É. Aí veio aquele... Mais ou menos, 83. Isso, acho que foi isso mesmo, foi, é. Sabe? Você ia falar, Luzia. Aí veio aquele plano de luz para todos. Tá. Aí colocaram a luz aqui para nós. E nós era baratinho, né? Não, nós não tínhamos condição de colocar, então nós não pagamos nada. Não pagaram nada. Não, não pagamos nada. Porque era caro, né? Mandar... Era caro, nós não tínhamos condição de colocar luz. Uhum. Os vizinhos que tudo tinha luz, nós não tínhamos, porque não tinha condição de colocar luz aqui. Tá certo. Então, mas mesmo vocês tendo todas essas maquinárias aí, todas, vamos dizer, quase autossuficiente, né?
Ainda não sobrava dinheiro. Ah, não sobrava dinheiro, não. Aí o papai queria colocar a luz aqui pela roda d'água, mas para comprar o gerador não tinha condição de comprar o gerador. Ah, ele ia colocar com a roda... Acho que ele estava pensando nisso também, não, né? Não, ele falava muito em colocar a luz aqui, comprar um gerador, mas não sobrava dinheiro para comprar o gerador, não tinha condição de comprar. Uhum. Porque a situação nossa aqui era bem precária. Tá. Era. Não tinha condição. Mas vocês vendiam a produção, então? Aqui? É, o que produzia, vendia. Não, o que produzia, vendia, mas nós era o quê? Nós era 8 pessoas em casa. Vocês eram 8? Era o papai com a mamãe e mais 6 filhos. Uhum. Aí a situação é um pouquinho pesada mesmo, né? Certo. É. E vocês investiam, o pai investia em terra, não? Não, não, aqui ele pegou de herança aqui, onde nós moramos. De herança. Não. Então o dinheiro dele era pra investir na família mesmo. Na família mesmo, era. Aí precisava fazer a casa que a gente morava estava caindo, não tinha condição de comprar um tijolo para fazer a casa, daí a gente fez aquele adobe. Fez o adobe, Fomos fazer o adobe para nós construir a casa para nós morar, porque a nossa casa estava caindo na época, não tinha condição de comprar as coisas para fazer uma casa. E fomos fazer da... E é porque adobe sai praticamente de graça, né? Sai só de graça, tem o trabalho. Só tem o trabalho. Só o serviço. Aí, só o serviço, né? Aí juntava todo mundo para amassar barro e carregar barro e bater os adobes para fazer a casa, é. Ô, Luzia, você sabe que o meu sonho é que vocês, né, seu Joaquim também, que venha pessoas aqui aprender com vocês como que faz essas coisas, viu? Eu vamos ver se dá certo, não sei se vocês querem, né? Mas eu queria que eles viessem escola e gente interessada mesmo, pra vocês ensinar. Vamos ver as fotos? Por que que você não falou que não tem condição de mostrar, filha? Ah, olha quanta foto legal, gente. Esse aqui é meu irmão. Esse é seu irmão? É meu irmão, esse aqui é um amigo, tá, gente? Uhum. Isso aqui é você? Isso aí? É o andaime aqui, onde a gente colocava feijão que era de telha, que eu falei que tinha um andaime. Tá cheio de feijão lá. Ah, esse aqui era o de telha. É o de telha lá, é no mesmo lugar daquele outro lá. Sim. Aí tá cheio de feijão, não tá aparecendo ali porque tá cheio de feijão. Isso tá cheio de feijão. Não, tá dando pra ver sim. Aqui assim. Eu tô tirando broinha lá do forno lá dentro. Do forno de dentro, é. É. Aí a nossa lamparininha de um vidro, a lamparininha de querosene? Ah, no vidro. É, no vidro. Vidro do que será que era esse vidro, gente? Xarope. De xarope. Comprado de farmácia. Comprado de farmácia. Aí colocava um pavio de... Do que de pano. Aqui era de pano. De pano. Vocês de botavam pano. Um pano. Era. E dentro de querosene. E dentro querosene. É. E essa aí, a mãe? Essa aqui é a mãe da mamãe. É a minha mãe avó. Da sua mãe. É. É um pouquinho parecido com vocês, né? Tem alguma coisa, né? Ah, eu acho que eu puxei bem. Puxou. Pro lado da... Porque nessa foto aqui, eu acho que eu pareço bem com a mamãe, não parece? Deixa eu olhar direitinho. É, parece, é. Parece sim. Agora que eu vi a cara do seu pai. Que quando... Ah, e essa aqui é a Ana. Essa aí é a Ana. É, a Ana tá com a mesma cara. É a Ana mesmo. Pode crer. Nossa, o povo vinha acampar aqui, não tinha quarto pra todo mundo? O que que é? Vinha, o povo vinha acampar, colocava 2, 3 barracas no terreiro aqui pra dormir aqui, porque não cabia dentro de casa. Esse terreiro, vocês seca café, faz alguma coisa? É, seca café, secava arroz, né, feijão. Mas hoje... Não, hoje... É de pouquinho, né, que vocês fazem. É, hoje faz. De pouquinho. Aí, ó, a foto do... Ah, vocês têm um monte de foto aí. Aqui dá bem pinhão? Dá um pouco pinhão, dá sim. Dá um pouco. Dá. E vocês comem pinhão ou não? Come. Come, gosta? Gosta. Mas vocês comem só o pinhão ou vocês fazem alguma coisa, aquelas paçoca de pinhão? É, faz umas farofinhas de pinhão. Faz umas farofinhas, né? Farofinha de pinhão. Aí é. Aqui a foto. Isso aqui tava funcionando nesse tempo? Não, acho que não. Já não tava, já não mais, tava mais, né? Eles levaram lá pra Ouro pra fazer uma exposição de polvilho, aí eles pintaram a marca, depois que eles pintaram por isso a marca, que pintaram. É isso que pintaram, ela não era pintada. Eu tava estranhando aí, mesmo. Aí eles fizeram uma exposição de polvilho lá em Ouro e levaram a marca pra lá pra ralar mandioca na praça lá de Ouro. Entendi, e funcionou lá? Funcionou lá, só que lá colocaram motor, funcionou motor, lá. Motor, né? É, tá aí certo. Eles pintaram a marca, porque a nossa marca era só de madeira, não era... Agora eu vou fazer uma pergunta pra vocês, você acha mais bonito pintada ou natural da madeira? Natural da madeira. E outra pra trabalhar. Não. E pra trabalhar também, pra fazer as coisas, tem que ser o natural da madeira. Claro, porque senão tinta, cai tinta, né, cai tinta, gente? É, não pode mesmo, cai tinta. Aqui, ó. É só pra esse povo que quer mostrar as coisas, né? Aqui dá uva, então. Dá uva aqui, na... Essa aqui é a Ana, então. A Ana é inconfundível, a cara dela. Esse sorrisinho que ela tem. É a cara dela mesmo. Esse daqui também é a família de Dirceu que tava aqui, né? Churrasco. É churrasco aqui? Não, é frango, caipira, é o fogão de lenha lá dentro. Ah, é aquele fogão lá. Aqui é fogão lá dentro. Dirceu com marmelo na boca, é marmelo. Ah, esse é marmelo. Marmelo. Ah, tá certo. E marmelo dá pra comer assim? Ele... É muito apertoso. É apertoso, é né? É apertoso, é marmelo. A gente come, mas eu não... é um pouquinho apertoso. É.
Ah, então essas fotos aí que eu gosto. Essa foto que é meu pai. Isso é o pai. Olha só, vestia a criança tu com a mesma roupa, tudo né? Tudo com a mesma roupa, parece menina, olha o cabelinho, parece menina. É o papai. Que interessante isso, né? Hoje acho que ninguém faz mais isso, ah, né? Ah, não faz, não tem nem como, né? Ou vai achar estranho. Esse aqui é um amigo nosso que faleceu, eu tinha ele como, nós tínhamos ele como se fosse um pai pra um gente. Pai. Aqui. É. E ali é o seu Joaquim. É. Oh, você sabe que o seu Joaquim parece o marido da Penha. Parece o João. Você não viu ele, né? Não, não. Ah, parece? Muito parecido com o marido da Penha. Muito parecido mesmo. Você vai ver o dia que você vê a cara dele. Tem mais foto dessa aí, Ana? Essas antigas? Essa aqui é as pinganhadas. Pode mostrar essa daí? Pode, pode. Sem problema. Tem problema. Não. Ah, é pinga mesmo? Cerveja, né? Cerveja. Ficou legal essas fotos. Ai, ó, agora aquelas fotos que é boa, gente. Essas coloridas é muito nova. Esse aqui é um abacaxizinho de flor que é tem bonito, aqui. Né? Só que o problema é que as fotos aqui, imagina, não sabe nem quem é. Ah, ah, vocês nem sabem quem não, são. Tem gente, ah, você já viu que eu já vim pra cá, né? Tem gente que a gente nem sabe aqui, é tio do papai. Aqui é a foto do papai com a mamãe, casamento. Ah, e essa você sabe que é do casamento aqui, essa deles. Essa aqui é o casamento deles. Essa foto aqui do meu avô. Esse aí é o avô e a avó é pai de quem? Pai do pai ou pai da mãe? Pai da mãe. Pai da mãe. Não, pai do pai. Pai do pai. É, aqui do pai. Aí essa foto não, aqui não, também é nossa, é. E é o pai, a mãe e vocês? Não, é meu irmão, a mamãe e nós. É o irmão. É o irmão, é. Aqui o papai já tinha falecido. Já tinha falecido, já. Tá. Olha lá. Vote não sei quem. O vereador que deu a camiseta pra vocês, não foi? É, foi. Vocês votaram nele? Na época eu acho que até votou, né, Juquinha? Acho que sim. Acho que sim, né? Eu não garanto. Aqui a gente vota. Esse daqui são tudo, é família aqui. Tudo família. É tudo família, mas não é... Eu gosto dessas fotos antigas, gente. Mas eu vou só pra mostrar, mas sabe, daí eu não sei, não sabe quem é, não sei, né? Quem é, pessoal. Cadê? Olha essa, gente, que legal aqui. Essas. Não sei, essa aqui não é Madeira Negra? Essa aqui não é Madeira Negra? Acho que é minha madrinha. Tá, acho que é minha não, madrinha. deixa. Depois, se eu quiser, eu peço para parar. Acho que é. Mas é minha madrinha que me batizou, eu. Ah, é? É. Então, aqui, deixa eu ver. Esse aqui é meu avô, essa aqui é a mulher que eu tinha casado, só que não é a mãe do papai, é a madrasta do papai. Uhum. Essa aqui é a tia dele, que era dona do sítio que é onde nós moramos, porque a mãe dele, a mãe do papai, sei, faleceu e ele tinha... um mês, acho, de vida, quando ela faleceu. Ele foi criado com essa senhora aqui, que passou o sítio dela no nome dele. Para ele. Dele. Pra ele, tá. É. Que é o sítio que nós temos aqui hoje. Que é o que estamos hoje, que né? Que estamos hoje aqui, é. Quanto que tem de área aqui, você sabe? Eu já perguntei, mas esqueci. 6,5. O seis sítio e meio. Aqui é 6,5. É. É 6,5 de... Pedacinho bom, né? É. A mamãe, quando ela era mais nova, a mamãe e o... Ah, então você sabe. A mamãe e um irmão dela. Um tio meu. É, porque eu acho que eu sou mais parecida que a mamãe, sim. É. Agora, será que essas roupas eles botavam só pra tirar foto, não, né? Não, mas era assim. Andava assim? Eu andava assim, essas roupas aí, a roupa normal que eles andavam na época. Você lembra, mas você lembra da sua mãe andando assim, não? Eu, a mamãe, eu a lembro andando assim. É. Mas só que essas fotos aí, quando tirou, eu não tinha nascido ainda, mas é o vestuário deles. É era o vestuário esse. Dele. É, é. Eles eram assim. Eles andavam... Bem arrumado, bem, né? Bem arrumado, dizer. É. Mesmo trabalhando? Não, mesmo trabalhando, eles andavam bem arrumado. Olha só. Será que eu vou perguntar? Você lembra, quem que lembra se a mãe trabalhava, ou Luzia ou Ana? A mãe pegava mexado igual você, saía pra fora também ou ficava mais dentro de casa? Não, era mais dentro de casa. Era mais caseira, é, né? Aqui, essa aqui é a foto de casamento, esse aí é o papai com a mamãe. É, esse aí eu acho que eu já tirei, mas já tirou tirar... Não, mas essa tá melhor. Ah, agora eu tô vendo seu pai parecido com você, Luzia. É, tem dos dois. Mas eles são casados com primo, as mães deles são irmãs. Ah, então é isso. A mãe dos dois são irmãs, são casados primo primeiro grau. No, primo de primeiro grau? Os primo primeiro grau. A mãe do papai e a mãe da mamãe é irmã as duas. Uhum. Então, assim, qualquer lado que a gente puxar já vai estar... Já puxa, tá... é. Não, já vai estar tá tudo na mesma família. Tudo na mesma família, tudo né? Na mesma família, é. Legal. Então é... Bom, gente, eu acho que é isso aí. Você quer mostrar alguma coisa? Que a gente não mostrou aquele dia? Ah, eu arranquei um punhadinho meu alho aqui. Ah, o alho. Aqui. Vamos lá.
Esse alho, de onde que veio essa semente? Ah, essa semente é a semente antiga que antiga. Já tem. Essa uma semente antiga já. Você vem reservando. Vem reservando, vem plantando, né? Então esse alho é alho antigo já, que tem a semente aqui. Então, e... o povo fala que esses alho antigo, pequenininho, ele vale por 5 do outro alho, aqueles grandão cabeçudo. Vale, porque esse daí mesmo. É forte, você faz o tempero tem dele. Sabor. Tem sabor. Sabor, tem aqueles... cheiro, né? Sabor, cheiro, é isso aí. Aqueles outros alhos, você faz o tempero, não tem sabor. Você já plantou do outro alho grande, não? A gente planta aqui, mas não dá a cabeça. Dá ramo, não dá a cabeça? Ah, dá mais ramo. Dá mais ramo e não dá a cabeça aqui. Aham. Uhum. Então esses alhos nossos aqui... É adaptado pra terra já aqui, é, né? Esses mundo aqui é. Escuta, que época que você planta? Você tem dia certo ou é... Eu planto na nova de... Março. Março, abril, maio. Esses 3 meses pode plantar. Qualquer um desses 3 meses? Qualquer um desses 3 pode plantar. Pode. E demora o que? Uns 6 meses mais ou menos pra dar? Não, plantar mais tarde é 4 meses e meio, 5. Ah, é? Mais tarde, a pressa então a coisa? A pressa. E daí plantar mais adiantado, mais, uh-huh. adiantado, mais cedo. Mais cedo, quer dizer. Aí demora mais. Aí demora mais. Aí vai mais 6 meses mesmo. Dá 6 meses. E aí ele tá bom quando a folha seca, amarela e murcha, né? É, que já tá assim, já tá bom, já pode arrancar. O alho costuma precisar regar ou não? Ah, se for na terra seca, sim. Se tiver muito seco. Se tiver muito seco. Mas ele é muito exigente, não, né? Não, umas 2 vezes por semana que você dá uma jogada de água. Não é igual um pé de alface, tem que regar todo dia. Ah, não, tem que regar todo dia, não. Não, né? Não. Legal. Aí é mais... E vocês fazem a trança e guarda depois? Faz a trança e guarda. É. Faz. E alguém anda com um dente de alho no bolso para espantar alguma coisa ou não? Não. Vocês não acreditam nessas coisas? Ah, eu não. Não? Eu nunca andei, não. Mas então, de manhã... Oi. O que anda com um dente de alho no bolso? É o homem lá embaixo, o Ucari. O Hugo, é? O João falou desse Hugo aí. Esse anda? Esse anda. Mas é para espantar o quê, gente? Sai de carro, quase não entra no mato, você quer pra espantar cobra. Cobra, né? É capaz mesmo. Mas o alho no bolso, a cobra não vai sentir o cheiro do alho. Como assim? Ah, no bolso? No bolso, a cobra não vai sentir o cheiro. Então tem que andar pendurado, olha. Vai, tinha que andar... Tinha que barrar umas tranças na perna pra andar pro mato. Ai, ai, ai. Mas vocês não rezam assim, não fazem, pede proteção, ah, não, não pede ajuda? Pede muita proteção, né? A Deus, pede sim. É. Dia, vai... né? Todo dia? Todo dia, é. De manhã cedo? É, de manhã cedo, a hora que vai dormir, agradecer o dia de uh-huh. trabalho que teve, isso aí a gente tem religião sim. Tá certo. Tem muita fé. Escuta, o pai e a mãe costumavam rezar o terço com você de vez em quando? Rezava, o papai e a mamãe rezavam 2-3 terços à noite, aí é todo dia. 2-3 terços? Como assim? É. É, como pegava o rosário, rezava o rosário, rezava os cinco mistérios, é. Eles tinham esse costume de rezar. Aham, uhum. Mas eles chamavam vocês para rezar junto não, ou não? Tinha, de vez em quando a gente rezava junto, mas eles rezavam sozinho. Ah, tá. Eles pegavam o rosário e rezavam. Eles dois. É. Eles iam em frente a alguma imagem, alguma coisa? Como que era? É, às vezes iam no quarto, em frente a um oratório lá, rezavam. Uhum. É. Rezavam na gruta lá. Ah, naquela grutinha, né? Grutinha, tá certo. Ali é quem que tá lá naquela gruta? Eu não sei. Nossa Senhora de Lourdes. Nossa Senhora de Lourdes, é, Nossa tá. Nossa Senhora de Lourdes, é. Tá certo. E vocês, assim, vocês vão em alguma festa que tem aqui no bairro? Tem festa Santa Cruz, festa São João? Ah, quando tem, nós vamos. Mas tem festa Santa Cruz aqui ainda? Antes da pandemia, tinha. Tinha? Tinha, tinha. Será que vai voltar isso aí? Ah, eu acho que vai. É. Tem que voltar, né? Tem que voltar, né? É. Sim, uma coisa não vai acabar, acho que não vai acabar. Né? Não, eu acho que não acaba não. É que o povo ficou tudo com medo, né? É, com medo. Agora tá tirando as máscaras, tem a vacina, né? Ah, tem a vacina, agora já tá mais... Tá mais tranquilo, mais né? Mais tranquilo, tá. Então tá bom. Ô, Luzia, pra sua vida melhorar, o que que precisava? Pensa rápido, não pode ficar pensando muito, não é a primeira coisa que vem na cabeça. Não, mas a vida já tá boa. Já tá boa? Já tá boa. Não tem que fazer mais nada? Não. Seu Joaquim, pra vida melhorar, o que que precisa? Ah, tá boa a vida também, mas... Também. Alguma coisa, às vezes, precisa dar uma melhorinha, mas que parte que podia melhorar, então? A saúde? A saúde. A saúde, né? A saúde. Porque... A sua perna precisa jogar futebol de novo. É, isso. Então tá bom. E você, Ana? Ah, do jeito que tá bom, mas e a minha saúde que podia... Que podia precisa... também melhorar, não, né? Preciso melhorar. Então tá bom. Faço tratamento direto, então a minha saúde, espero que Deus vai ajudar, que o vai pulmão, melhorar. Né? É, o pulmão. Opa, Deus ajude, então. Eu espero que Deus vai ajudar, que vai melhorar. Faltou alguém pra ver aí? Não, essas meninas aqui é minha sobrinha. Sobrinha. É. Vou mostrar, né? Elas vão gostar de aparecer no vídeo. Tem olhinho claro, né? Tem.
Ô, gente, fica os três aí, vamos tirar uma foto dos seis três em frente a esse forno aqui, acho que fica bonito. Os três juntos aí. Gente, obrigado, viu? Que Deus ajude vocês a realizar todos os seus propósitos. Amém. E mantenha a saúde de vocês e esse trabalho lindo que vocês fazem aqui, viu? Amém. Que vá para o mundo mostrar a beleza que vocês e a alegria que vocês passam para todos nós. Obrigado, viu? Nada, nós que agradecemos, senhor. Tá bom. Vamos ver o vídeo depois. Muito obrigado. Nada, obrigado a vocês.